Árbitro começa, Corinthians e Sport, Juan Caio. Escanteio para o Corinthians. Levantamento. Gol! Gustavo para o Corinthians! Abrindo o placar aos 11 minutos. Cobrança de escanteio, passou por todo mundo, não foi exatamente um arremate. Você vai ver aí, ó, a movimentação do Gustavo Silva, que tá lá na área. Luan recebeu, bateu pro gol, ela vai pra fora. Vem o Sport, o Juan Caio, chute de longe pro gol. Forçou, mas deu com o Gustavo, ajeitou, dividiu, sobrou, Arauz bateu, defendeu Pinto. Valeu a insistência corintiana com Gustavo e Arauz. Vai sobrando a bola, Matheus Vital tomou, ajeitou, bateu pro gol! Vital! Gol do Corinthians! 2 a 0 para o Corinthians. Olha aí a roubada, Arauz vem, adiantou, pintou mais um, ela vai pra fora! Camacho cutucou Luan para fazer na cara do gol, na trave! Luan meteu na trave o terceiro gol do Corinthians. Excesso de capricho, Pipe, que vem mais Corinthians. Arão soltou Luan, agora é para fazer, Luan para fora! Corinthians tentando um terceiro gol no primeiro tempo, Vital achou, Gabriel bateu, para fora! Bola saiu, bola rolando no segundo tempo. Engata uma quinta por ali, o Camacho vai colando nele, ele consegue o passe. Falta, falta do Camacho. Quando a bola chegou no Velasquez, a arbitragem demorou. Opa, não, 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 não. Já autorizados, Lucas Piton partiu, bateu. Pinto, espalma, a bola vai saindo da área. Levantamento na direção do Gil de cabeça. Gil de cabeça, Gabriel cutucou, Joque, bela bola, Gustavo para fazer, gol do Corinthians, Gustavo, segundo dele no jogo, um passe açucarado do Jô. Devolveu, Vital, Pinto espalma, o rebote vai ficar com o Luan. Na tabela, boa bola, Luan bateu pro gol. Ia deixadinha, né, mas aí a bola do Luan triscou atrás. Bola na área, Luan bateu pro gol. Gol do Corinthians.